anos. Flex, aquecimento. Mais loucos. Aquecimento, né? Esse aqui é o aquecimento só pra gente ir pras ranked. Esse é só com o aquecimento. Quem eu vou jogar? Aquecimento. Eu não sei escolher. Eu tô de Black Pink. Porque eu vou. Pra quem é um aquecimento, vamos aquecer de Glass, né, mano? Eita, Bash, Edivaldo Badglass, Back, debochando legal. Debocha. Viaja, Regueiro. Viaja. Esse bicho tá desconsiderado. Mano, eu estaria aquela parte. Esse bicho tá desconsiderando. Eu achava que era. Esse ciclista tá desconsiderando o nego. O ciclista desconsiderando ciclista? O nego. Ciclista? É. O ciclista de desconsiderando. Mas é esse bicho. Esse é, como é? Esse bicho. Esse bicho tá desconsiderando o nego. Vai! Localiza o pedra, Regueiro. Pô, gra... Pra debochar legal. Pra debochar legal, debocha. Rolou balinha aí, hein? Cozinha? Alô, comando vermelho? Alô, mancha verde! Mancha azul, caralho! Vai, galera da mancha azul! Muito bem, contêiner biológico localizado. E a galera do comando? Geral, todo mundo fardado com o bonezinho azul. Caralho, 10 segundos pra inserção. Chama, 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 chama. 5 segundos pra inserção. Ó, ninguém na garagem aqui pra marotar, hein? Ninguém pode na marotei. Contêiner biológico localizado. Não custa make sure, né? Não custa um make sure. Carregando. Deixa eu ver se ninguém veio aqui mesmo. Se quiser jogar, hein? Alguém tem que olhar pro chão aqui, hein? Alguém manda aquele aqui pra mim? Aqui, pode ficar. Cadê aquele? Explosive? Explosive? Vai, aquele vai, eu tô mirando ali. Vai ter um cara. Get out of here! Ah, nossa, da onde, mano? Tem um cast ali que eu não consegui catch. Olha, eu tô com um ping show, mano. Eu vou tomar no cu, se eu botar na a cara escada, aqui. Tem na escada, Regueiro. Tem um na escada? Eu vou tomar no cu, eu vou tomar no cu. Ai, sabia! Ai, sabia, mano, sabia, caralho! Não, direita ou esquerda? Ai, na esquerda. Piranha. Mano, eu sabia, velho. Na moral. E pior que eu cheguei, como o Sérgio falou pra escada, eu obviamente comi a direita, né? Tomei no cu. Dá certo isso, que ódio. Caralho. Ih, não. Ih, tira a onda, desconsiderando o cara aí. Cabeça. Caralho, cadê? Ô, demônio. Debochou legal. Gastou só o pente inteiro, mas debochou não, legal. Não, mas é que ela não aparecia. Ela tava desconsiderando. Só você, Driz. Só você pra, melhor sniper debochar do Brasil, vai. Então, pera aí que eu vou mostrar pra vocês como se faz. Primeiramente, a gente vem para essa aqui. A câmera já foi estourada, pessoal. Aí você pode descer. Você viu que já foi estourada, moleque? Viu que foi estourada, você desce. Desceu. Eita, porra, e esse? Tutorial. Sem recharge. Tutorial gameplay. Que não pode parar aqui, não. Calma aí. 3, 4, 5, 6. Sete. Vai, não para, não para, não. Bateu em janela aí. Oito. Nove. Dez. Dez. Quebrou. Onze. Ué? É 11. É 12? Eita porra. Ixi, debochou. Lá. Pulou. Tem mais um do outro lado. Deixa no chão, Regueiro. Ah, o suicídio. Ah, mentira! Ele morreu? Eu parei de atirar. Ah, que mentira, velho. Mentirosinho. Aí, já sabe, né? Pegou na cara. Mohamed viu, é foda, Mohamed. Pegou é na foda. Cara. Mohamed ali chegou como? Tancando meu tiro. Ó, tá ele viu. Demais, não sou no pré-fire. Ele viu, você viu uma comidinha de canto de olho ali? Ele te viu, velho. É, teu braço masculino. Pessoal, não funcionou não, mas isso aí a gente resolve nos próximos rounds. Beleza, vai mandar aquela? Ó, eu vou mandar aquele Tachank Spawn Trap, que você não tá ligado. Podia. Tachank Spawn Trap? É, filho. Agora o Spawn Trap é só de Tachank, o novo meta. Isso eu nunca vi, não. Mas ele é pesado, ele é foda. Ah, já sei o que você vai fazer.
Não sabe? O que, que eu vou fazer? Você vai colocar a Tatianka ali na frente da porta da garagem e vai comer os caras quando eles passarem. Não. É mais... Proteja, na verdade, eu não sei. Precisamos proteger o container. Cadê? Biológico. Tem Hulk? Tem Hulk. Aqui, ó. Quer dizer, eu ia pegar, né? Aquela marotei. Vai lá, me liga. Vem cá, se liga na ideia. Mas e os drones? Peraí, deixa eu... Quero ir pro drone, vai. Vai. Quero nem ver isso aí. Se os caras falarem, vai ser muito engraçado. Vai forçar em cima que eu ganho mais. Funciona mesmo? Chama. Quer que eu vá lá, sei, irmão, quer que eu vá lá quebrar aquela porra? Ó, os caras já viram você. Viu não. O drone acabou de passar por mim. Vai, Driz, essa eu quero ver. Só mais 5 segundos. Os caras, vai ser muito bom. Vai. Os inimigos localizaram um container biológico. Quero nem ver isso aí. Acho que não foi ele, não. Ah, não foi, mas deve ser beautiful. Foi naquele fundinho, você acredita? No fundinho mais fácil de marotar do Brasil? Não, na frente da garagem? É. Isso é beautiful ali, hein, mano. Mas calma que o Tatianka not dead. Chunkas still alive. Quebrar a garagem, viu? Deixa eu ver que eu tô louco. Ih, o drone me viu aqui já. Que rodel puta. Eita. Ué. Não compreendo. Vê de novo. Ixi! Ah tá, já sei onde os caras estão. Tô saindo de novo. O cara morreu e saiu. Talvez dê certo, vamos ver. Não deu. Fudeu. Eu tentei fazer aquela marotades, mas não rolou não, velho. Não rolou contra esses caras pros? Ih, descer o drone, ó. Descer em cima de mim aqui, ó. Arriba, Patupi. Arriba, Montato. Matei o Kles, matei o... Tem Doc? Doc! Arriba. Cadê você, Pati? Arriba lá, Pati. Ah, mas é muito entediante ser Tatianka. Tipo, muito mesmo. Tatianka tinha que ter umas rodinhas. Ia ser louco, hein, mano. Se Tatianka tivesse umas rodinhas, ia ser louco. E alguém podia empurrar, já pensou que da hora? Fiz uma cadeira de roda. Sai daqui, sai daqui. Sai. Ah, mano, mentira. Da onde, Stério? Da onde, Stério? Da porta? Lá na porta. 15 mil tiros no cara, mano. Tá aqui do meu lado. Cuidado, velho. Ah, eu tirei a mira dali. Bom, a mira não é brincadeira, não. Escada, mano. Ah, não dá não. Proteja. Não, olha da vida do filho da puta, velho. Evite que os inimigos protejam o container biológico. Ai, que ódio. Tem dois ali, pronto. Ah, mano. Caralho, hein, time. Tá fueda. Vamos aí, porra. Ah, que esse bicho tá desconsiderando, né, mano? Tá desconsiderando nego. Ah, que merda. Mas deixa comigo que agora vocês podem morrer tudo de novo. Que agora eu vou fazer beer. Vai ser idiota. Fogo na Babilônia. Olha o Red Arrow. Chegou junto aí.
Driz é fã do Arrow. Red Arrow! É, não, é Red Arrow! Arrow? Sou do Faustão, porra. Aí, boa. Já chegou Arrow de recruta, tá chegando. Arrow! Boa. Não precisa de mais nada no time mesmo, não. Pode deixar comigo, mano. Pode deixar comigo. Pô. Ah, cala a boca aí. Ó, oh, Mohamed! Ah, caralho, eu denunciei ele sem querer. Eu fui ver o nível do cara que queria denunciar e apareceu. Mohamed foi denunciado. Aí eu falei, caralho, foi banido, mano. Foi da. Você precisa achar o container biológico. Ih, desculpa, Mohamed. I'm sorry. Is it too late now? So sorry. Em cima, hein, mano. Em cima dos manos eles estão. Eu adoro. Eu me amarro. Maravilha. Eu me o adoro. Eu me amarro. I'm sorry. Perdi o drone. Eu sou um babaca. 10 segundos pra inserção. O Baburá. Arubabu. O que é esse nick aí, Stary? Hã? O que é esse nick aí? Arubabu? É a Ranieri. Aquela babuína. Que? Babuína! O Pulse tá aí na biblioteca em cima de você, ó. Patinho, se você não ia por aí, não. Nossa, filhona, aí você se machuca, né? Aí. O Pulse está na biblioteca. Mohamed, louco, Mohamed is dead. Mohamed is dead. Kit de demolição preparado. Câmera, tá aí, valeu. Ó, o cara tá aí, velho. Tá aí. Oi. E aí, fi? Tamo acabando aqui, já. Ó, sabe uma coisa que eu tava pensando aqui agora? O quê? Eu teria destruído a Rede muito mais rápido na porra do, da coronhada. Eu tava gravando vídeo. Qual que ele me matou, mano? Estrela. Hã? Estrela. Não, tava gravando. Ai, ai. Atividade inimiga, volte pra dentro. O cara que é lagado e eu que tomo no cu, né, mano? Tchau, tchau. A Valkyria pode já ir pela tua. Pela da puta. Entrevistado. Onde? Então, o agente das forças inimigas. Boa. One enemy. O cara tá na esquerda aí, ó. Eu vou deixar ele na frente, se ele morrer, GG. O cara tá bem na esquerda, atrás do sofá, Patif. Dá pra ouvir o passo dele do lado da IQ aí. Ah, e eu não tive agilidade pra clicar agora. Entrei na mira do cara e não. Pensei que ele tava atrás do sofá, meu irmão. Go deep, go deep, go deep. Run! Run deep! Vai morrer, vai morrer, vai morrer. Ele é bruto. Olha o lag do idiota, não vai me não, mas o lag nesse jogo é Deus. Olha é mesmo. Caralho. Lag... Não, tinha que ver o jeito que eu morri ali. Eu já tava tipo a 3 metros da janela. E o cara me matou na câmera dele, eu tava na janela ainda. Adoro o lag compensation do Rainbow Six. Matou porque ele... Não, e eles colocaram faz pouco tempo, mano. Porque na época a gente jogava com os bolos lá, não tinha... Uhum. Não tinha essa vantagem. Agora eu quero ver se meu Tatianka não vai comer a Anas. Melhor Valk do Brasil, só pra constar. Abraço. Agora eles vão spawnar lá, queridos. Fé em Deus. Pena, tá, boa. Ele é justo. Ei, irmão. Vocês estão gravando? Tamo, sempre. Você tá atrapalhando. Desculpa. Tá não, Filipinha. Não pode ficar aí, tranquilo. Pode fazer uma piadinha, zoar seu irmão. Fica à vontade. Boa, Felipe, eu não usou o estéreo, não? O que é isso? Precisamos. E o medo. O estéreo do Xbox One dela. Ele me tira logo o administrador daqui. É, daqui a pouco ele vai lá e deleta o canal dela. Fala, não, você não merece o canal, não. Não, acho que isso não, Drizzy. Acho que isso não. Não, seria. Seria. É um botãozinho, Felipe. Seu canal aí? Fala assim. Fala não. Vou perder o vídeo aqui. Eu não vou fazer isso com a menina. Não, fala não. Restam 10 segundos. Mais 5 segundos. Vamos ver se vai funcionar o esqueminha que eu aprendi. Câmera aí. Não funcionou. Vão por fora, será?
Ó, não vieram pela doca. Ah, estão aqui. Pela doca, olha, parece que eu falei que eles estão pelados. Pela doca. Foi muito de graça essa. Assim. Ó, eles estão aqui, engraçado. Aqui. Pior que soou engraçado, pra mim isso que é mais difícil. Tô vendo agora ali. Deixa eu ver se eu consigo pegar uma coisa aqui de dentro. Ah, mentiu! Dentro. Ah, o termite tava em cima. Mas da onde? Mas da janela da cozinha. Nossa, ia matar os três de costa. El Herhal, ele tá jogando com o indiano, mano. Alguém já pulou pra trás ou não? A Deep Manic, tu tá querendo morrer, né, ô filho de uma puta? Ah, mano, eu me assustei, velho. Quando eu vi. Eu só tô conseguindo dar assistência, velho. O que tá acontecendo? O Termite tá na padaria, hein? Expulsa ele de lá, Felipe, por favor. Street Charger aqui, ó. Alguém olha minha câmera aí? You're looking for. Joguei mal. É a última que eu joguei aí. Tem que estar no meio da cozinha, mas eu acho que eu joguei ela mal. Eu joguei ela mal. Não vai dar pra cobrir o que eu quero, não. Não perde, pode ir. Ah, mano, eu não tô conseguindo pegar a porra da câmera, bugou. É agora, vai, alguém olha minha câmera aí. Tô olhando. Ih, era babu. Sério, caiu de novo. Você não tá conseguindo jogar o Rainbow, não. Provavelmente o PC dele reiniciou. Please, I need help. Calma aí, não foi dele da frente, não. Veio de trás essa flash. Veio dessa linha pequena atrás de você. Foi não. Eu tô olhando essa linha. Tá na minha esquerda não, aqui. Não, essa linha pequena atrás de você. Ó, colocou uma Claymore no buraco, bem de frente pra onde tá a câmera. Tá dando a bola na padaria, tá lá na padaria. É um termite. Morreu, o termite morreu. Ainda resta um agente inimigo vivo. Quadro posicionado. Tem uma Claymore à tua esquerda, tá? Cuidado. Onde é que esse tiro? Ele marcou. Fora, cuidado com essa Claymore. É um Blackbeard, mano, dá cara não. O cara vai ter que entrar no objetivo, se você voltar pro objetivo lá. Então, último agente aliado. Bem! Opa, puta, agora sem estéreo, hein? Na rodada decisiva, com a menos. Nossa, tava muito miado. Eu dei um tiro nele com essa arma merda da Valk, da Valk que matei. Tava muito miado. E o Glass? Vamos ganhar, Drizzy? Sem mistério vamos mesmo? Vamos, Patifinho. Quem precisa de mistério, não é mesmo? Tenta aí. Deep Maniac. Você viu, Patif, que é só... Mohamed no outro time? Então, eu não tô entendendo, mas acho que é o meio dos caras, porque o ping deles é... Kurodut. Ou é uma Zaki comunidade Mohamed. Árabe que vive na Argentina, ou é Mene, né? Habibis. Não, os boludinhos ficam com 70, 80 de ping. Não, mas pô, meus caras ficaram na Ásia, vai ter 120. Não, é 100 e pouco, é americano. Americano, Drizzy? Não. É. Será? Um pouco é americano, mano. Na Europa eu fico com 180, velho. É verdade. No servidor de mim, quem joga lá, eu fico 180. We don't talk anymore. Ninguém era embaixo. É lá em cima de novo. Lá em cima? Uhum. Ah, mano, os caras são muito profissionais em destruir drone. É um negócio assim que eu fico indignado. Dorone? Dorone?
Doronaldas. Maravilha. O contêiner biológico foi localizado. 10 segundos. 5 segundos. Tomou esse tiro no drone. E não adianta nem chamar. Cara, por que esse Sério não consegue jogar o Rainbow, mano? Que diabo acontece? Não, e cada vez é um problema diferente, né? Antes era tela preta, agora o PC reinicia, caralho. É, eu não entendo. Tem alguma coisa mal configurada, Sarinho. Não existe outra explicativa. Então, mas eu vou fazer o quê? O que, que você me aconselha? Você descobriu o que, que tá errado aí, querido. Você trocou os pentes de memória. Pegar o PC da Filipa lá. Só se tu pegar o PC da Filipa de novo. Nossa, Drizimo. Nossa, meu. Nunca te fiz nada. Falo bem de tu. Não, não mente, Filipinha. Tava Filipa falando mal dele ontem. O PC da Filipa roda... Nossa, meu. Pelo amor de Deus. Calma. Que aconselha? Ô, roupa esse bocão aí, amiguinho. Que aconselha pra ti? Fudeu. Que eu faço? Eu vou lá no técnico de novo. Amanhã. Então, eu acho que você tem que descobrir o que tá causando. Qual que é o erro agora? Se eu pensar em reiniciar sozinho? É. Temperatura tá mantida? Como é que eu vejo a temperatura? Tem uma porrada de software, um software aí, mas... Chama HW não, Monitor. É, mas tenta pegar algum que seja compatível com a sua placa-mãe. É a melhor coisa que você faz. Caralho, que merda, hein? Ah, caralho, tem uma entradinha marota nesse aqui, aquele corredorzinho lá. Acho um saco defender esse ponto aqui com essa porra. Então uma das coisas que tem que descobrir é isso, tipo, temperatura. Reiniciar normalmente a temperatura. HD é novo, não é? Você trocou HD, você trocou placa de vídeo, você trocou a porra toda recentemente. Sim, tudo, novo. Tudo novo? Placa mãe também? Pans? Tudo. Então pode ser temperatura. Trouxe processador também? Processador eu já tenho já faz 2 anos. Caralho, que pica, mano. 2 anos é pouco. Mas é só com o Rainbow que reinicia? Qualquer outro jogo? Ah, vários jogos. É, a gente tava. Smash My Thread não tava reiniciando. Ah, tem mais um. Nossa, tô como. Vou ver aqui a temperatura. Defenda o Filho da puta fugiu por baixo. Filho da puta fugiu por baixo. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Ele vai vir dali, ó. Boa, Driz. Tem mais um, Driz, eu acho. Aí, suspender a proteção. Por que o cara saiu? Por que o idiota saiu? Caralho, que porra. Nossa, que mongo. Aliados eliminaram as forças. Viramos, hein? Puta que pariu. A gente é foda mesmo, né? A gente, tipo, caralho. Onde que veio aqui, Driz? Por quê? Temperatura. No HW? É. Ele aparece com temperatura de nível altíssimo. Você abre ele já dá a temperatura da porra toda, a velocidade do fã. Cê é louco, aquecer assim é até gostoso.